Bom dia, pessoal! Vamos lá falar sobre razões trigonométricas. Aula de matemática. Sou Beatriz Melo, a monitora. E aqui eu disponibilizo meus números para contato, tá? Esse número é o WhatsApp. Pode falar por ele ou por e-mail, seja sobre essa aula, seja sobre outras, pedir questão. Que aí a gente desenrola e tenta aumentar aí esse estudo, né, galera? Vamos lá. O que é que são razões ou relações trigonométricas? São as divisões possíveis entre as medidas de dois lados dados de um triângulo retângulo. Então, a gente vai ver que existem três razões, que é seno, cosseno e tangente. Mas vamos tentar desvendar aí como é que elas se dão, como é que a gente consegue descobrir o que é um triângulo retângulo. Então, vamos lá. O triângulo retângulo, ele é um triângulo que possui um ângulo reto. Ou seja, um ângulo de 90 graus. Como vocês podem ver aqui na figura, tem esse ângulo, que é o ângulo reto, certo? Circulei ele aqui. E tem mais outra caracterização de lados. Então, a gente teria dois catetos e uma hipotenusa. O que é a hipotenusa? É o lado oposto ao ângulo reto. É o maior lado do triângulo. Do triângulo retângulo, viu, gente? É importante frisar isso, porque essa divisão em lados só é válida para o triângulo retângulo. E aí, a gente vai tentar desvendar mais um pouquinho para conseguir caracterizar esses catetos. Eu só vou deixar tentar explicar aqui nessa imagem, porque ela está ampliada, está melhor para vocês verem. Que, ó, gente, sempre que a gente vai falar sobre as razões trigonométricas, a gente tem que se atentar ao ângulo que a gente está observando. Por exemplo, se a gente está considerando esse ângulo aqui, o cateto oposto vai ser esse cateto aqui de baixo, certo? E o adjacente seria esse aqui, que forma o ângulo observado. Então, o cateto adjacente sempre vai formar o ângulo observado, e o cateto oposto é o que está em frente a ele, né? Esse aqui, ó, aqui é esse ângulo, está de frente para este cateto, certo? Se fosse esse ângulo aqui, cateto oposto seria esse, que está de frente, e o cateto adjacente seria esse embaixo, porque está formando esse ângulo. Tudo bem? Então, sabendo disso, a gente consegue determinar o que são essas razões trigonométricas e como é que a gente calcula elas. Então, o seno sempre vai ser o cateto oposto dividido pela hipotenusa. O cosseno, cateto adjacente, dividido pela hipotenusa. E a tangente, cateto oposto dividido pelo cateto adjacente. Sempre lembrando, analise primeiro qual é o ângulo observado, porque vai mudar a caracterização do cateto. Então, se eu estou analisando esse ângulo aqui, o cateto adjacente é o do lado e o cateto oposto é o de baixo, certo? Mas aí a gente vai aplicando isso nas questões que eu trouxe para vocês, eu acho que vai ficar um pouco mais evidente. Então, vamos lá. Aqui eu trago para vocês os ângulos notáveis, que é sempre importante. A gente fala, né? Tem que otimizar o tempo para o Enem. Tem certas coisas que, infelizmente, são decorebas, principalmente em matemática, que é bom para vocês saberem antes e já ir direto, porque perde bem menos tempo para resolver uma questão. E aí eles às vezes dão esses valores, às vezes não, mas é bom que a gente já saiba, porque essa tabelinha é mais fácil de lembrar também. Eu vou completando ela cantando uma música para vocês, que foi o que eu usei durante o meu ensino médio inteiro, que é muito fácil de lembrar e é aquelas músicas chiclete que pega na cabeça mesmo. Então vamos lá. É um tema de música natalina. E aí a gente tem que montar a tabela antes, colocando igual ao que eu fiz aqui, ó, seno, cosseno e tangente, 30, 45 e 60 graus. Porque esses são os ângulos que mais são usados nas questões do Enem, certo, galera? Então vamos lá. 1, 2, 3, 3, 2, 1. Tudo sobre 2. A raiz vai no 3 e depois no 2. A tangente é diferente, veja como é. Raiz de 3 sobre 3, 1 raiz de 3. Tá vendo? É rapidinho. Você vai montando a tabela bem rápido. Se tiver dificuldade de memorizar, como eu tenho, já começava a prova do Enem escrevendo essa tabela.
quando recebia, né, e podia já rabiscar. Então, assim, ó, vamos lá. Seno de 30, 1 sobre 2. Seno de 45, raiz de 2 sobre 2. Seno de 60, raiz de 3 sobre 2. Cosseno de 30, raiz de 3 sobre 2. Cosseno de 45, raiz de 2 sobre 2. Cosseno de 60, 1 sobre 2. Tangente de 30, raiz de 3 sobre 3. Tangente de 45, 1. Tangente de 60, raiz de 3. Lá na frente tem uma questão que eu vou falar sobre o seno e o cosseno do ângulo 90 graus. Porque aí também é um ângulo usado, mas não tanto quanto esses. Só que essa questão pedia, então eu achei melhor trazer para vocês e mostrar. Então vamos lá, aqui é um lembrete, lembre da música. Eu vou disponibilizar o link da música com vocês. E aí vocês podem ficar vendo. Tem uma professora bacana que ela canta isso e fica mostrando para completar a tabela mesmo. Acho que é legal. Então vamos lá, para a nossa primeira questão sobre razões trigonométricas. Essa é do Enem de 2013. As torres Puerta de Europa são duas torres inclinadas, uma contra a outra, construídas numa avenida de Madrid, na Espanha. A inclinação das torres é de 15 graus com a vertical e elas têm cada uma altura de 114 metros. A altura é indicada na figura como segmento AB. Então é isso aqui, ó. A altura, 114 metros. E aqui é a primeira torre e aqui é a segunda torre, né? Essas torres são um bom exemplo de um prisma oblíquo de base quadrada. Fixa nisso. Prisma oblíquo de base quadrada. E uma delas pode ser observada na imagem. Utilizando 0,26 como valor aproximado para tangente de 15 e duas casas decimais nas operações, descobre-se que a área da base desse prédio ocupa na avenida um espaço D. Então vamos lá, gente. É interessante nessas questões do Enem porque eles já dão os valores aproximados das tangentes, dos senos, do cosseno e deixa muito evidente para você o que é que você tem que calcular. Tá. É bom que a gente tente extrair do texto, mas usando um macete para essa questão, se ele fala tangente, tangente é cateto oposto sobre cateto adjacente. Então, provavelmente tem alguma coisa envolvida, né? Vamos ver como é que resolve essa questão. Analisando aqui, eu peguei essas informações do texto, certo? Olha aqui. Vamos supor que a gente está completando, lembrando que um prisma oblíquo, ele só está inclinado, mas ele continua sendo um prisma, né? Se eu pegasse essa parte aqui da torre e jogasse para cá, pareceria um paralelepípedo tranquilamente. Perceberam, né? Então vamos fingir que não existe isso aqui e que eu coloquei aqui para completar a imagem. O que que ele quer saber? A área que ocupa, a área da base. A área da base é um quadrado. Então, se a gente descobrir um dos lados do quadrado, a gente consegue elevar ele a 2 e achar a área que ocupa o prédio, certo? Então, vamos lá. Primeiro, ele diz que existe um ângulo de 30 graus de inclinação. É esse ângulo aqui, ó. É esse ângulo aqui, ó. É esse ângulo aqui que eu coloquei porque é essa mesma torre. Então, se a gente tem um ângulo de 15 de inclinação, como é que a gente conseguiria achar a base aí? Gente, prestem atenção. Essa base aqui é igual a essa base de baixo. Então, essa linha que forma isso aqui é um dos lados da base do prédio. Então, se a gente descobrir esse valor, a gente consegue elevar ele ao quadrado e achar a base total do prédio, certo? Então, vamos lá. Partindo do pressuposto que esse é o ângulo, esse vai ser o cateto oposto e esse vai ser o cateto adjacente. E aqui o maior lado, né, que é o cateto que está oposto ao ângulo de 90 graus, que é esse ângulo aqui, é a hipotenusa. Então vamos lá. A base do prédio é igual ao cateto oposto. Então vamos descobrir o cateto oposto. Tangente de 15 é igual a cateto oposto sobre cateto adjacente. Por que que eu fiz isso? Porque o único dado que a gente tem é o da altura do prédio. A altura do prédio corresponde ao quê? O cateto adjacente. Qual é a operação que a gente conseguiria usar utilizando tangente, porque foi o valor que ele deu, a tangente de 15, que é 0,26, e cateto adjacente? A tangente para poder usar o cateto oposto, né? Por quê? Eu preciso descobrir o oposto e tenho o adjacente. Então,
tangente. Então, vamos lá. Tangente de 15 é igual a cateto oposto dividido por cateto adjacente. Então, a tangente de 15 é igual a x dividido por 114, certo? Então, 0,26, que é o valor usado na questão, é igual a x dividido por 114. 0,26 vezes 114 é igual a x. Então, x, o valor do lado da base, é 29,64 metros. Mas, Bia, ele não quer saber o lado, ele quer saber a área. Como é que a gente calcula a base de um quadrado? Se o prédio tem base quadrada, a área seria multiplicar esse lado por eles mesmos, porque o lado do quadrado é igual. Ou elevar a 2, né, que dá a mesma coisa. Então, a área é 878,53 metros quadrados. E aqui diz que a alternativa é. Vou mostrar lá para vocês na questão, certo? Aqui, ó, a alternativa é maior que 700 metros quadrados, certo? Porque deu 800 e pouco, né? Vamos lá para a nossa segunda questão. Enem 2009. Ao morrer, o pai de João, Pedro e José, deixou como herança um terreno retangular de 3 quilômetros por 2 quilômetros, que contém uma área de extração de ouro delimitada por um quarto de círculo de raio 1 quilômetro, a partir do canto inferior esquerdo da propriedade. Quanto é um raio de um quarto de círculo, minha gente? Lembrando que o círculo tem 360 graus. Se eu divido por 4, dá 90 graus. Então, captando aí, né? Então, temos uma análise de relação trigonométrica. Temos triângulos retângulos aí sendo formados. Dado o maior valor da área de extração de ouro, os irmãos acordaram em repartir a propriedade de modo que cada um ficasse com a terça parte da área de extração, conforme mostra a figura. Tá, ele diz que a gente tem um ângulo de 90 graus, que é um quarto de círculo, e essas áreas elas têm que ser iguais. Então, se eu tenho 90 graus dividido para três irmãos, cada um teria que ficar com 30 graus. Concordam comigo? Para ser igual, tem que ser igual. Em relação à partilha proposta, constata-se que a porcentagem da área do terreno que coube a João corresponde a aproximadamente. Vocês estão percebendo que aqui formou vários triângulos de diferentes tamanhos, né? E que claramente uns são maiores que outros. Mas a área de extração, que é o que tem que ser igual, ela realmente está partilhada de forma igualitária, que é 30 graus para cada filho. E agora ele quer saber qual a porcentagem da área do triângulo que João ficou. Aqui, ó. O que é que ele dá na questão? Dá um dos lados do retângulo, que é 2 quilômetros, o outro lado, que é 3 quilômetros, e dá o ângulo de cada irmão, 30, 30 e 30. Então, vamos aqui. Se a gente divide a terra de forma igualitária, vai ser um ângulo de 90 dividido por 3 irmãos, que é igual a 30 para cada terreno. E aí, por onde a gente vai começar? Pelo terreno que possui informações. Qual é o terreno que possui informações? O de João. Por quê? Porque é o único terreno que você consegue afirmar um dos catetos. Porque, e claro que o de José também, mas o nosso foco é João, então a gente tem que calcular o de João. Mas percebam, ó, que aqui, esse outro lado, não tem como você afirmar quanto que vale o cateto oposto ao ângulo de 30 graus. Não tem como saber. Mas é o lado que a gente precisa saber para conseguir calcular a área do terreno de João. Eu gosto de sempre pensar no final da questão para ir por partes. Se eu penso no final, eu consigo pensar num caminho para chegar ao final. Se eu quero a área do triângulo, tá? Como é que eu calculo a área do triângulo? Base vezes altura dividido por 2. E eu quero a área do triângulo de João. Eu tenho aqui a base do triângulo e a altura é o que eu não sei. Então, eu preciso descobrir a altura, certo? E aí eu tenho quais informações? Que esse cateto aqui, adjacente ao ângulo de 30 graus, ele corresponde a um valor de 2 quilômetros, certo? 2 quilômetros aqui. E eu tenho um ângulo de 30 graus. Se eu tenho um cateto adjacente e preciso descobrir o cateto oposto, qual é a relação trigonométrica que eu preciso usar? Tangente.
porque eu consigo relacionar cateto oposto e cateto adjacente, e o ângulo que eu tenho, que é 30 graus. Então, vamos lá. Olha aqui. Cateto oposto, cateto adjacente, hipotenusa. Partindo de qual ângulo? Qual é o ângulo observado? Esse. Então, é o cateto oposto ao ângulo de 30 graus, cateto adjacente ao, correspondente ao ângulo de 30 graus, e hipotenusa, que é o maior, que é o oposto ao ângulo de 90 graus. Então, vamos lá. A tangente de 30, que é o ângulo da questão, é igual a cateto oposto dividido por cateto adjacente. Quanto é tangente de 30? A gente descobriu. Raiz de 3 sobre 3. Então, tinha que saber esse valor. É igual a x, porque a gente não sabe quanto vale o cateto oposto, dividido por 2, 2 km, que já dá na questão. Então, 0,58, que é o valor que eles deram lá no enunciado, é igual a x dividido por 2. X é igual a 2 vezes 0,58 km. Então, x é igual a 1,16 km. Tá, a gente descobriu a altura da área do triângulo de João, né? Eu sei aqui a altura agora do triângulo e sei a base, que era 2. Então, vamos lá descobrir o resto. E agora, calculamos a área do terreno de João. Como é que é a área do triângulo? Base vezes altura dividido por 2. A base aqui é 2, a altura é 1,16, e aí vamos multiplicar esses dois valores e dividir por 2. Como a gente está multiplicando por 2 e dividindo por 2, é só cortar esses dois valores. Então, a área do terreno de João é 1,16 km². Só que ainda não acabou. Ele quer descobrir a porcentagem. Então, como é que a gente faz isso? A gente primeiro tem que descobrir a área total e descobrir quantos por cento da área total 1,16 km² corresponde, certo? Então, ele já deu os valores para vocês, é só fazer os cálculos. A área total é 2 km vezes 3 km, que dá 6 km². Então, a gente faz uma regra de 3 simples. 6 km² é igual a 100%. 1,16 km² é igual a x%. E vai cruzar. 6x é igual a 1,16 vezes 100. No final, a gente vai encontrar um valor de x é igual a 16,33%. 19,33%, que é a alternativa. Vamos voltar lá. A alternativa é, porque ele está pedindo aqui, ó, corresponde a aproximadamente 19%. Certo, galera? Vamos agora para uma questão do Enem de 2017. Essa aqui a gente tem que ter cuidado. É mais atual, sempre está aparecendo. Vocês estão vendo, né? São várias questões de razões trigonométricas que acabam aparecendo nos diversos Enems. Vamos lá. Raios de luz solar estão atingindo a superfície de um lago, formando um ângulo X com a sua superfície, conforme indica a figura. Em determinadas condições, pode-se supor que a intensidade luminosa desses raios na superfície do lago seja dada aproximadamente por I de x é igual a k vezes seno de x, sendo k uma constante, e supondo-se que x está entre 0 e 90 graus. Então, eles deram uma fórmula para a gente descobrir o valor da intensidade I, né? Por que I de x? É porque a intensidade correspondente àquele ângulo x que está sendo considerado. Então, vamos lá. Quando x é igual a 30, a intensidade luminosa se reduz a qual percentual de seu valor máximo? Gente, qual é o valor máximo? O valor máximo é 90, certo? O valor máximo é 90, então a gente precisa primeiro fazer o quê para saber o percentual? É igual aquela questão passada, ele precisava saber o total para você saber quanto do total você tem. Então, se o total é 90, a gente precisa descobrir qual é a intensidade correspondente a 90. Então, vamos lá. O valor máximo seria com x igual a 90. Então, I de 90, a intensidade correspondente a 90 graus, é igual a K, constante, vezes 1. Por quê? Olha essa fórmula aqui. Intensidade do ângulo é igual a K, que é a constante, vezes o seno desse ângulo.
E aí foi o que eu disse para vocês no começo da aula, que eu ia dizer sobre a questão do seno e do cosseno de 90 graus. Por que só do seno e do cosseno? Porque a tangente de 90 graus é infinito. Então, ela não é considerada em questão de Enem. E aí, isso é coisa para o pessoal que está em matemática, que vai tentar engenharia. Então, vamos lá. O seno de 90 é igual a 1 e o cosseno é igual a 0. Facinho de lembrar, né? Então, completa já naquela tabela que eu mostrei no comecinho da aula. Então, vamos lá. Se a intensidade é K vezes 1, então a intensidade correspondente ao ângulo de 90 graus é K. Mas aí ele quer saber quantos por cento vale a intensidade de 30 graus. Vamos lá. X é igual a 30, então intensidade é igual a K vezes 1,5. Por quê? Porque o seno de 30 é 1,5. Então é igual a K sobre 2. Quanto foi essa variação aqui? De 50%, né, pessoal? Porque foi de K para K sobre 2. Então, seria a alternativa B. Vocês estão vendo, né? Isso era apenas para reconhecer o valor dos senos dos ângulos notáveis e saber essas relações aqui. Só aplicar na fórmula. Questão rapidinha, mas que a gente tem que ter um cuidado para executar. Bom, pessoal, muito obrigada por terem assistido à aula. Qualquer dúvida é só falar comigo por aqueles contatos que eu disponibilizei lá no início, certo? Sem bronca. Pode ser sobre esse assunto, pode ser sobre outros. Lembrando que razões trigonométricas é um assunto muito importante para o Enem. Ele vai cair em diversas questões, seja diretamente, como nessas questões que eu trouxe para vocês agora, seja em outras de forma indireta. Então é sempre bom a gente lembrar. Vou disponibilizar o link da musiquinha para vocês irem treinando e decorando. Sugiro que fiquem escrevendo, porque aí naturalmente vocês vão absorvendo. E é isso, uma boa semana. Espero que tenham gostado. Qualquer coisa é só falar.